Saudações, eu sou o William Moraes e este é um vídeo de perguntas e respostas, o que me leva a outra pergunta que sim é delicada e eu estava adiando um bom bocado e não sei se eu vou conseguir falar como eu gostaria. Eu até anotei aqui no caderno o que eu assisti e questões que eu quero mencionar. A terceira questão tem a ver com os vídeos da Cleia que foram postados no canal Afinal Que Somos Nós. Se eu não me engano, 10 vídeos. Eu anotei aqui a numeração deles e quais eu vi e se eu tenho algo a dizer sobre cada um deles. Primeiro, eu quero dizer aqui, deixar bem claro, que eu acho que é a parte mais difícil desse vídeo, que é tentar manter um respeito pela Cleia, que nem deve ver esse vídeo, mas é uma pessoa que merece esse respeito, dizer que eu não assisti todos os vídeos dela. Eu assisti aqui até o quinto. De 1 a 5 eu vi completo, 6, 7, 8 eu vi pedaços, 9 e 10 eu não vi. Foi muito difícil no sentido de me deixar aflito a narrativa dela, por questões que eu compreendo da realidade dela, tá? Quem assistiu principalmente os primeiros vídeos vai entender que ela teve uma vida bastante peculiar, difícil, em vários aspectos, tanto no físico, no corpo dela, que era completamente diferente, né? E que os médicos a sentenciavam à morte sumariamente com uma frequência muito grande. Não, vai morrer, não vai sobreviver. Ela teve toda essa dificuldade, e ainda tem, né? Alguém que praticamente não sente gosto de nada, a vida inteira nunca sentiu, não tem paladar. Acho que é olfato também não, né? O olfato. E não podia ter filhos, e mesmo assim teve um filho, e mesmo assim sobreviveu, que a ciência não explica. Então ela tem muita carga empírica, comprovações do que ela fala, sustentando o que ela fala, mas a forma como ela fala, e aí eu acho que tem muito a ver com essa aflição dela, eu acho que ela me passa, tá? Eu quero deixar bem claro aqui que eu não assisti os outros vídeos, não é nem por aversão a ela, pelo contrário, é por empatia, é por conexão, é por provavelmente sentir a aflição dela, que pra mim é palpável, assim, ao ver a forma como ela se comunica, né? Ela mesma fala que se lembra de momentos nos quais ela estava imersa numa realidade muito maior, muito mais amorosa, muito mais plena, muito, muito longe desses dramas daqui de baixo, e ser trazida para cá é quase que como uma prisão, de uma certa forma. E é muito difícil se manifestar num corpo limitado, e num cérebro que, querendo ou não, é limitado. Não vai ninguém se manifesta completamente aqui no físico, porque os nossos corpos não são desenvolvidos assim, principalmente dentro da nossa cultura. Não há estímulo para isso. Operamos com o mínimo necessário e às vezes muito abaixo do mínimo. É complicado, sim, estar aqui, e eu percebo, além disso, tem a questão de ela ter vivido muito tempo fora e ter se adaptado, adequado tanto o inglês, no caso. Então, na maioria das vezes, ela fala primeiro alguma coisa em inglês e depois traduz para português. E aí, eu noto uma certa dificuldade dela articular, montar uma explicação que seja clara. E ela teve uma oportunidade rara no canal, de não apenas ter 5 vídeos, como depois ter mais 5 vídeos. Então, teve uma segunda chance que prometia esclarecer, aprofundar em tudo. E para mim, e acho que para muita gente, foi o contrário. Eu acho que abriu mais questões ainda, ou confundiu um tanto mais ainda. Foi, na minha opinião, menos clara ainda, porque eu acho que às vezes é bem assim mesmo. Quando a gente tenta explicar alguma coisa, você precisa desdobrar a coisa
de uma forma muito ampla para não deixar nessas ramificações que são abertas perguntas sem respostas, questionamentos e tudo. E eu acho até que vai além. Acho que algumas respostas que ela dá, eu discordo assim, completamente. Uma ou outra, eu só mantenho um senso de... não sei. Não que as outras eu saiba, mas... E aí é que entra o complexo da coisa. Por quê? Ela tem muita coisa que valida as informações que ela passa, mas tem umas questões que não fazem sentido para mim. Não é nem que eu não entendi. É que eu entendi, acho, como vocês vão perceber, mas não fez sentido. Vou resumir aqui o que eu não concordo ou que levanta ali as minhas suspeitas. Eu vou falar suspeitas, mas dizer que ela não acredita naquilo que ela está falando, eu acho bobagem, acho que ela acredita. Acho que ela tem sim contato com seres. Agora, eu questiono que seres são esses. Isso faz parte da minha natureza, tá? É pessoal. Questiono as minhas experiências, não vou questionar dos outros. Então, tenho essa questão do porquê que deixam ela falar essas coisas e até parece que ela tem um canal aberto para eles. E aí eu não sei o quanto ela escuta eles nitidamente. Se é em voz, se a resposta vem perfeita, eu acho que não. Acho que ela capta, como lá fora, fora do corpo, às vezes eu só sei. Tipo, eu faço uma pergunta e eu sei a resposta. Só que ela traduz, ela coloca do jeito dela. Ela faz uma ponte, já viram aquela brincadeira que para uma pessoa aqui, faz um movimento, aí essa pessoa vira de costas e faz... Essa estava de costas, vira, e ela faz um movimento, aí vem a outra. Sei que tem uma cadeia aqui, mas mesmo que seja uma pessoa, ela fez um movimento, e a Cleia vai repassar isso. Ela falou uma informação para ser passada. Ela mencionou. E a Cleia vai repassar. Ela vai repassar do jeito dela. E aí, às vezes, pode ser um pouco a visão dela, a interpretação dela, que não é exatamente o que foi dito. Não tenho certeza, tá? Talvez ela faça isso exatamente. Eu gostaria de ter uma conversa com ela de horas, assim, presencialmente, talvez, né? De falar, calma, vamos com calma. Vamos deixar aqui bem claro como é essa comunicação sua com esses seres. Eles estão aqui? Estão, ok. Você os vê? Não. Você os escuta? Como? Capta? É intenção? É um saber? E aprofundar e ela falar alguma coisa e parar e falar, tá, pergunta para eles se isso que você falou é exatamente o que tinha que ser dito, da forma como tinha que ser dita. Algumas questões assim. E aqui, novamente, não quero desmerecer o esforço dela, não, tá? Porque dá para ver que é um grande esforço. E ela deu essas entrevistas no meio de um processo de uma luta contra o câncer, cirurgias, né? Então, assim, trabalho, dá para entender perfeitamente tudo isso. Mas, do vídeo 1 ao 5, tem duas questões aqui. A primeira delas é ela falar da transição planetária, de que vamos para a quinta dimensão, e aí entra naquilo que eu já falei no canal, né? Essa transição planetária está para acontecer desde sempre para mim, está acontecendo, e é gradual demais. Não vai ser assim. E aqui, fazendo uma ponte, com a experiência de quase-morte que eu respondi anteriormente, eu ouvi hoje um pedaço, até anotei o nome da mulher, deixa eu ver se eu acho aqui, que eu anotei em algum lugar aqui, o nome da mulher que teve uma experiência de quase-morte e falou que 2025, 2026, o mundo vai entrar numa era de paz, que ela viu o futuro da humanidade. Entrar numa era de paz, que todo mundo já está, muita gente está buscando informações sobre experiência de quase morte, querendo saber, viagem astral, né? E que isso é um reflexo. Acho que é Linda Kramer, pelo menos foi o único nome que eu achei aqui, então é ela mesma. Linda com Y, Linda Kramer, caso alguém queira pesquisar. E aí eu falo, poxa, 2025 e 26. Tá aí, né? Não acho que a humanidade vai alcançar a paz, que vai ficar tudo bem em 2 anos, não. Estou sendo pessimista? Não sei. Eu tento
tenho a tendência a achar que eu sou realista, analítico. Pode haver uma intervenção? Pode haver um impacto muito grande que faz a gente mudar, sim. Ou algumas pessoas, né, e quem não mudar ser realmente levado para outro lugar, ou vice-versa, essa coisa toda. Mas eu acho muito interessante a pergunta do Carlos, quando ele pergunta para ela, mas e a quarta dimensão? O que que aconteceu com a quarta dimensão? Achei ótimo. Porque eu já falei aqui no canal, né? O mundo espiritual, o mundo extrafísico, é tetradimensional. E poucas pessoas conseguem lidar com isso. Não conseguem manter a lucidez lá. E é um nível de honestidade extremamente grande, tá? No mundo tetradimensional, é isso. O que você deseja vai se manifestar muito rápido. O outro vai saber, não tem segredos, não tem essas coisas, não. Quem aqui está pronto para isso? Na quarta dimensão. Agora imagina uma quinta dimensão. Eu não sei por que que eles falam da quinta, tudo bem. Talvez seja uma questão de nomenclatura, de categoria, ou a terceira e a quarta estão tão conectadas que quando houver uma transcendência vai direto para a quinta? Pode ser, aqui sou eu extrapolando, tá? Ainda assim, acho que pouca gente se mantém. Eu não acho que eu me manteria, não. Eu não tenho essa desenvoltura, creio eu. Não sei. Mas é essa questão de transição planetária, assim, de mudança tão brusca, e ou pessoas não vão ficar aqui e serão levadas porque não estão preparadas, ou as que estão preparadas vão ser levadas para outro lugar e outras pessoas ficam. Essas questões sempre me deixam com mais questões do que respostas. Outra coisa que ela comentou é que quando você morre, mas isso aqui é até relativo. Porque ela fala que ou você vai para quatro lugares, ou para o umbral, ou para a biblioteca, onde tem história de tudo. Nunca ouvi essa biblioteca, mas também não tenho que ver. Ou vai para os jardins, que também ela fez uma atualização mais recente nos vídeos, dizendo que são jardins, casas, que são as cidades e tal. E tem o templo da sabedoria. Mas isso aí abarca tudo, né? Porque dentro dessas camadas, o umbral tem infinitas camadas. Os jardins, que são casas, têm infinitas camadas. Nosso lar pode ser uma dessas, de infinitas. O templo da sabedoria, aí eu não sei, talvez seja um, né? E a biblioteca, talvez seja uma, aí não conheço essa. Talvez estejam fora dessas casas e jardins, não sei. Mas não acho que, quando ela diz você vai para um lugar desse, você vai, mas permanecer lá, na minha opinião, não. Tudo é temporário, tá? Só para deixar bem claro aqui a minha opinião só. Você vai permanecer onde tem que permanecer pelo tempo que tem que permanecer. Você tem um trabalho ali, você vai se desenvolver ali ou vai ter uma aceitação ali, aceitação de que acabou uma fase da vida, aceitação de que existe uma força maior superior, né? Eu escutei o Wagner Borges falar que o como é que era o nome dele? Ih, agora eu vou esquecer. Gasparetto, que era amigo dele, tinha uma dificuldade com Jesus Cristo e chegou lá e teve que lidar com isso e teve uma experiência na qual ele apareceu para o Wagner Borges, segundo Wagner Borges, dizendo que estava tendo que ressignificar Jesus, porque lá se fala muito sobre isso, sobre essa energia, ela é cultuada de certa forma, né? Ela é uma referência e é uma fonte de poder, então ele estava aprendendo esse processo. E são processos, você vai passando. Então, enquanto a 1 ao 5 tem essas questões, acho muito válido mencionar que essa transição planetária pode acontecer subitamente e eu falar, ó, interessante, mudou tudo mesmo, hein? Completamente. Ou demorar aí mais décadas passando aqui adiante, porque o vídeo vai ficar grande. O vídeo 6 ela fala mais sobre o L perdido, e aí eu assisti metade, porque ok, para mim tudo bem. Os seres humanos foram desenvolvidos a partir dos gorilas, segundo ela. Manipulação genética. Para mim, a manipulação genética é algo extremamente viável, fácil. Vamos pegar algum ser daqui, misturar nossa genética com ele ali, ou coisa do tipo, e o mais próximo que eles poderiam ter são os gorilas. Ótimo, tranquilo. Por mim, não há questões com isso, não. É uma acelerada num processo. Não é nem acelerada no processo evolutivo do gorila, porque os gorilas estão aí até hoje, não se desenvolveram para seres humanos. É uma manipulação genética, uma mistura mesmo de você pegar
um ser nesse estágio de evolução com o DNA deles extremamente avançado, eles manipulavam. Universos paralelos foi uma questão que pegou, e eu vou tentar resumir aqui a parte que eu menos concordei. Ela pegou um desenho mais ou menos como esse e falou assim, ah, esse aqui é o Carlos, ela até escreveu aqui, eu vou escrever também, ó. Vou replicar, escreveu que esse aqui é o Carlos. O Carlos veio, nasceu, essa aqui é a linha de baixo é a linha do tempo aqui do Carlos, mas em algum momento o Carlos fez uma escolha e criou, por pura vontade, ou porque era importante para ele, ficou na dúvida, ah, eu vou ser, sei lá, né, físico ou eu vou ser modelo de passarela. Aí o Carlos falou, poxa, eu queria ser modelo de passarela, mas eu vou ser físico. Mas em alguma realidade ele virou modelo de passarela, como o Carlos mesmo lá, bonitão. E aí vem a parte complicada, porque ela diz, ela afirma que essa consciência aqui, como é que é o nome? Split? Eu anotei aqui, peraí. Split Souls, né? É, acho que é isso, Split Souls. É. Que o Carlos é o Split Souls. Eu não sei inglês, então não sei o que significa. Eu sei que Souls é alma, mas meu conhecimento vai até isso. Sempre sei só metade das informações. E aí, o Carlos, se o Carlos morre... Não, vamos por outra parte. Se algum aqui de cima morreu, ok, só morreu. E o conhecimento dele vem para o Carlos. Afirmação dela. Tá tudo bem, a vida aqui continua. Morreu esse, morreu outro, tudo de boa. Daqui para cima, tá de boa. Mas se o Carlos morrer, todas essas realidades paralelas físicas, aí é que está a questão, são físicas, são destruídas, são desfeitas. E faz um tempo que eu vi, eu adiei para fazer esse vídeo, né? Mas eu tenho quase certeza que ela mencionou, que o Carlos perguntou, mas e se eu tenho um filho nessa... Aí ela fala, vai tudo embora, se desfaz tudo, porque tudo foi criado para você. E aí é complexo, aí virou um grande show de Truman aqui. E o complexo nem é isso, o complexo é que quem garante, ou por quê que esse aqui é o principal? Quem garante, quem determina, o que determina que esse é o principal e que as outras variáveis não são tão importantes quanto quando ele teve que optar aqui atrás por um caminho ou outro? Aí ele optou por esse, só está na mesma linha aqui, mas teve essa opção aqui como possibilidade também. Porque eu considero que as realidades paralelas, a coisa é tão complexa porque envolve todas as consciências juntas. É um tabuleiro diferente, onde pessoas diferentes vão fazer escolhas diferentes e afetar vidas diferentes, de forma diferente. Então muda completamente, um detalhe muda completamente a realidade de um todo. Mas existirem realidades paralelas só para mim é contraintuitivo até. E é mais ou menos isso. Quem não garante, por exemplo, que nós aqui somos uma realidade paralela de alguém, que a qualquer momento poderia desaparecer? Talvez vocês sejam a minha, por exemplo. E aí você vai dizer, não, Will, eu não sou não, viu? Hoje eu passei uns perrengues aqui que nada tem a ver com você. Eu nem sabia que você existia, agora que eu estou sabendo. E vice-versa, tá? Eu acho que eu poderia dizer para vocês, caso vocês pensassem que eu sou só uma manifestação de vocês, eu diria que, poxa, a coisa aqui é bem detalhada, viu? Aqui dentro, a minha realidade, a forma como eu vejo tudo é bem, bem real. Então, eu não considero isso como válido, de realidades físicas paralelas serem individuais. Fosse uma realidade paralela espiritual, do astral, né, no plano mais sutil, já seria mais fácil de levar em consideração, porque, sim, cenários podem ser criados lá individualmente, para vivências específicas ou até mesmo mantidas numa linearidade e sustentadas e visitadas. Às vezes até me vejo em situações nas quais eu consigo me atualizar, me situar, de falar, ah, tá, eu estou aqui, mas eu conheço essa pessoa de antes. Temos um histórico e é só um momento que eu tenho ali assumindo aquele papel que talvez seja continuado por parte de mim, por minha consciência. Quando eu saio de lá, continua. Eu só tive uma percepção, uma olhadinha, uma visita ali do lado. No plano,
extrafísico. E mesmo o plano extrafísico, o que eu vejo é que muitas camadas que são coletivas. Na verdade, você consegue criar algo individual dentro desse cenário, seja só para você, fechado mesmo, ou você cria com a possibilidade de outras pessoas interagirem ali também. Porque tem gente que eu nem conheço. Tem 7 bilhões de pessoas aqui. Se eu recrio uma realidade paralela a partir de uma escolha minha, uma escolha importante, por exemplo, continuar com o meu projeto Excalibur Live Action. Eu poderia ter acabado com o projeto quando o meu amor se foi, em 2018. E eu escolhi, foi um momento que eu quase desisti. E eu escolhi seguir. Mas pode ser que tenha um caminho que eu escolhi não seguir. Esse caminho é colocar uma mochila nas costas, sair pelo mundo aí fazendo bem a quem eu pudesse, enquanto eu pudesse. Como um eremita, quase. Existem essas duas realidades. E essa outra realidade, que se dobrou a partir de uma escolha minha, ela está permeada por mais 7, 8 bilhões de pessoas, que seriam todas criadas por mim, porque tem gente que está lá no Japão fazendo uma tecnologia que eu nem tenho condições de saber como funciona e ela está sendo mantida. Essa questão de realidade paralela é uma novidade, assim, é uma questão que está sendo levantada agora em termos de multiversos, né? Que provavelmente é o que há de mais complexo para ser explicada, porque a coisa é tão absurda e não vamos conseguir alcançar essa amplitude, porque cada pessoa pode criar múltiplos universos paralelos a partir de escolhas, cada uma das 8 bilhões de pessoas nesse mundo. Quem é matemático, que não é meu caso, já viu a problemática disso, que é o quê? 8 bilhões elevado a 8 bilhões de potência? Nem sei se é isso. Mas se desdobra, o próprio xadrez, né? Tem um vídeo circulando aí falando que existem mais movimentos de xadrez do que átomos na galáxia, é isso? Acho que é, né? Porque acho que é 10 elevado a 20, a 2 zeros, e nem sei. Agora eu esqueci porque eu vi de relance, mas é algo absurdo. O xadrez seria muito mais elevado, é um número quase obsceno. Isso no xadrez. Agora imagina catapultando isso para eu faço escolhas e crio um universo paralelo físico. Eu desdobro isso. E nesse universo que eu desdobrei, eu vou afetar outras vidas. Eu meio que forcei o desdobramento de outras pessoas, porque existe uma realidade na qual eu não estou, por exemplo, com a Marina agora, essa que eu saí pelo mundo, que eu nem continuei com o Excalibur, nem continuei em Belo Horizonte. Então como é... Como seria a vida da Marina sem a minha influência? Quais escolhas ela teria feito? Provavelmente ela não estaria no circo agora. Estaria como uma engenheira, trabalhando com engenharia, e não como uma artista, dando aulas no circo e apresentando. Então ela faz uma escolha a partir da minha escolha que acaba encostando nela. E aí ela faz uma escolha a partir disso, de querer ou não seguir por um caminho. E a coisa vai indo para N mil possibilidades. Quer dizer, quem disse que são só N, né? E é muito complexo de explicar. Então eu acho que eu nem tentaria explicar muito uma realidade paralela, exatamente por essa complexidade, mas ainda acho que não faz sentido, sendo física, que eu crie uma realidade só minha, que ela exista só para mim e que tenha isso, talvez, por quê? Porque ela vai ter só as pessoas que eu conheço? Vai ser tão contida assim? Até onde ela vai? Porque eu não saio nem, mal saio de Belo Horizonte, do Brasil eu não saio, então eu não precisava nem ter a Turquia, ou Cazaquistão, ou sei lá o quê, porque eu não vou para lá. Ah, mas pode aparecer na TV. Eu nem vejo TV, nem vejo notícias direito. Porque eu não vou poder fazer nada a respeito além do que eu já estou fazendo. Em situações lá que acabam me afetando, fico triste. Ou a ideia é essa, ver como eu fico triste e como isso afeta. Entendem como a coisa é muito complexa? Agora, eu posso dizer que então tocar nesses assuntos não leva a lugar algum? Não, eu acho que esse exercício
de pensar, de analisar, de atualizar, às vezes, as informações que chegam. Chegam de um jeito que chegam, porque precisa ser desse jeito. Eu tenho uma questão com isso de, chegou desse jeito porque é assim que eles vão ter capacidade de entender. Temporariamente vai suprir, ou vai ser uma expansão de percepção ou de consideração. Considerar que existe tudo isso a mais, eu acho interessante, eu acho importante, até válido. Até para tirar um pouco do peso das escolhas que a gente faz. Isso muda, sim, o nosso paradigma da vida, a nossa forma de viver a vida, quando você considera. Para vocês terem uma ideia, eu conheço um homem que é parente de uma amiga que era um cara muito bruto, principalmente com os animais. E ele foi assistir Nosso Lar, quando passou no cinema ainda, anos atrás. E aí ela me relatou que ele foi assistir Nosso Lar e ficou perplexo, assim, chocado, e passou a tratar os animais, cuidar dos animais, ser gentil com as pessoas de uma forma absurda. Vejam só como considerar que existe uma vida após a morte, que existe um lugar bom, um lugar ruim que seja, como isso muda as pessoas. Considerar que existe uma gama de possibilidades infinitas dá uma relaxada no sentido de, tá, eu vou fazer isso aqui. Mas não é que não exista as outras. Elas existem em algum lugar. Não é a única opção que eu tenho. Vai ser a que eu vou vivenciar aqui, e é importante. Mas não é a única, pode estar acontecendo todas elas ao mesmo tempo. Então é complicado quando as pessoas vêm me perguntar o que eu acho disso ou daquilo que alguma pessoa falou. É complicado porque tem muita coisa ali que é validada, tem comprovações, a pessoa tem uma experiência na qual ela tem até um laudo médico, às vezes, para comprovar que ela não estava aqui, ela viu coisas, as pessoas falaram, é verdade, foi isso que aconteceu. E o complicado é que tem coisas que ela fala que eu não concordo ou que eu não acho que sejam reais, e isso vai afetar a realidade de outras coisas que ela disse ou que fazem sentido para mim. Eu acho que não deveria, não acho que é por aí. Nós estamos aqui captando, pegando, ouvindo através de um vidro muito embaçado coisas do lado de lá, tentando descrever do lado de cá e explicar do lado de cá. Mas às vezes você está vendo através de um vidro tão embaçado que você está vendo uma coisa, uma pessoa com a cara fechada, mas se você limpar esse vidro, você vai ver que não, ela está até bem, feliz, que o ato dela é outro, na verdade. Que ela nem está fazendo aquilo que você estava pensando que ela estava fazendo. Uma metáfora, tá? Para dizer que às vezes ainda estamos com muito ruído para traduzir para cá coisas como elas são de verdade. A investigação deve continuar. Eu acho válida, extremamente válida, assistir a maior parte aqui dos vídeos da Cleia. Não assistir todos, sendo bem honesto e sincero, né, com vocês, por causa disso, dessa aflição de sentir que ela se sente confinada no corpo, apesar de, mesmo assim, ela lutar para continuar aqui sim, né, entender a importância, lutar contra uma doença e coisas do tipo, mas que ela não vê a hora de voltar para a família dela, para o núcleo dela, né, mas tem que ser da forma certa, acho que isso ela entende também, então tem que esperar, tem que passar pelo processo. E ela começa a ter percepção. Se ela começa a ter percepção dela em outros mundos, como isso afeta uma pessoa? Como lidar com isso? Não deve ser tão simples mesmo, não. E volto a recomendar, tá? Um filme maravilhoso do Denis Villeneuve. É isso? Villeneuve, eu não sei falar o nome dele, não. Francês. Que é Arrival, em inglês. Ou A Chegada, em português. Filme importantíssimo. Quem não assistiu, assista, por favor. Para mim, o melhor filme dele não é Duna. Eu assisti Duna no cinema. Para quê? Né? É muito bem executado, é muito bem interpretado e tudo, mas eu já vi que não é para mim quando a mensagem ela é pautada nessa coisa de vingança, na guerra. É muito atual, obviamente, o filme hoje, apesar do livro, para mim, ser datado, ou deveria, a essa altura da vida, ser datado,
Não é, né? Ele é atual. Fala dessa questão de guerras santas, de. Enfim. Mas muito pautado na violência, tá? Eu escrevo aventuras fantásticas, duelo, combate, tem, querendo ou não, ali até mortes no meio do caminho, mas existe uma mensagem que extrapola tudo isso. Que é construído para ir além de tudo isso. E há o desenvolvimento de personagens, né? Para mim, o Paul Atreides, ele começa bem. Ele teve uma transformação. Começa bem, termina mal. Para mim é isso. Terminei o filme igual a personagem da Zendaya, exatamente como ela. Para mim a Zendaya me representa nesse filme. Muito obrigado por sua atenção. Hasta.